no pass. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be. E é direto aqui da pet mais amada da cidade, que é a Bicho Mania, que fica aqui na Dom Pedro II, esquina com a Cristóvão Colombo, que nós vamos falar sobre castração com a doutora Karine. Olá, tudo bom? Tudo bom, bem, Karine. Me diz uma coisa. Como é que, quando é que a gente tem que castrar o animal, tá? Tu adotou o animal ou comprou o animal, a partir de quantos meses? A partir do quinto mês, né? Tá. A partir do quinto mês a gente já tem segurança. Antes, então, da primeira... Do primeiro cio. Claro, tem algumas cadelinhas que demoram um pouco mais pra ter o cio. Vão ter o cio entre o sexto e o décimo mês. Mas com ideal, 5 meses já é seguro. Já é seguro. Em termos de anestesia, a gente já tem segurança de castrar com 5, 6 meses. E quando a gente quer dar cria no cachorrinho, daí tu espera fazer a cria e depois de quanto tempo para castrar? Porque o ideal é castrar sempre, não é? A nossa indicação é sempre a castração. A castração, ela previne os tumores de mama, previne complicações futuras. Existem algumas complicações que a gente vai ter mais na velhice, na senilidade, que seriam infecções uterinas, claro, alterações ovarianas. Então essas complicações acabam sendo prevenidas com a castração precoce. E quanto antes for a castração, maiores são os níveis de prevenção. Então, quando a gente castra um cachorrinho antes do primeiro cio, a gente tem uma alta taxa de prevenção do câncer de mama. E no caso dos machinhos? No caso dos machos, a gente não tem tantos estudos que comprovem que a castração vai nos gerar alguma prevenção. Nós acabamos indicando a castração pelo inconveniente, claro, da marcação, porque o macho, o problema do macho é que ele marca o território. Então ele levanta a perninha para fazer xixi, muitas vezes no sofá, na cama da família. Então a gente acaba indicando a castração por esse motivo. Mas não que ele vai gerar um benefício em termos de saúde pro macho. Pois é, meu último adotado, Bento, ele já veio castrado pra mim. E ele faz xixi sentadinho. E tem cães que fazem xixi sentado dentro de casa e com a perninha levantada na rua. É mesmo. E o que facilita muito, porque quando a gente coloca aquela fralda no chão, se ele senta... Fralda não, aquele tapetinho. O tapete higiênico. Se ele senta, é muito mais tranquilo, não é? E não respinga, né? E não estraga móveis. E a tua outra pergunta, se a gente vai querer acasalar o animal? Sim. Normalmente eu indico que o animal acasale a partir do terceiro cio. Então a gente vai ter aí um ano e meio, 2 anos. E aí depois que desmamou, que se recuperou bem da gestação, da lactação, aí logo em seguida pode ser feita a castração. Mas pelo menos que espere aí um ano e meio, 2, para ter a primeira gestação. É isso aí, gente. Falou a doutora Karine, que fica aqui na Bicho Mania, que é na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo, tem estacionamento, 24 horas de atendimento. 24 horas de plantão. E profissionais, assim, ó, eu sou fã número 1, então sou suspeita pra falar. Semana que vem a gente volta direto daqui. Obrigada.